Olá pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai falar desse mousepad aqui, o mousepad da Ako, mousepad mais premium, né? Para você que está procurando um produto mais premium, acredito que esse aqui vai te agradar bastante. Logo de cara a gente já pode ver a qualidade de impressão desse modelo da Ako. A qualidade da costura aqui é dupla, a gente não consegue ver aqui nenhuma falha aqui na costura, né? E por baixo aquele material de borracha, né? Presente em 99,9% dos pads aí. Olha esse desenho. Aqui a logo da Ako. Esse mousepad com essa temática, né? Tóquio, né? Aqui a cerejeira, muito bem impressa. Bem acabado mesmo. Ele é bem grande, tá? Esse aqui é um mousepad grande, esse aqui é o mousepad, cara. Enquanto a sua superfície, ele é claramente um mouse mais speed, né? E apesar de ser speed, eu senti aqui que ele tem um bom stopping power. Aí fica ao seu gosto, né? Se você gosta do mais speed e etc. Quanto à superfície, eu não sei se ele tem aquela cobertura, uma espécie de verniz. Isso também é diferente pra mim. Acredito que seja pra maioria das pessoas, né? Ai, que gato! E é isso, pessoal. Com certeza o que mais chama a atenção é a impressão, a beleza desse pad, né? Muito bem construído, muito bem elaborado, todas as formas que estão printadas aqui nele, né? As árvores, o Monte Fuji, os detalhes de textura são realmente muito bonitos. É o que chama mais atenção no pad, né? Se você está procurando um mousepad desse muito bonito, certeza que esse aqui é a indicação, cara. Tudo material muito bem feito, muito bem costurado, você não vê falha em nenhum canto. Acredito eu que a superfície vai agradar muita gente também, assim como me agradou bastante. Já estou usando ele para jogar CS, inclusive. Nem precisei abaixar minha sensibilidade, ficou tranquilo de usar, muito confortável. Deixa eu falar mais alguns detalhes aqui que eu acho que é interessante a gente falar, algumas informações que estão na caixa. Parece que essa é uma série da World Tour da Ako, né? Esse é o modelo Tóquio, com essa temática Tóquio, né? E aqui dá pra ver que tem algumas imagens na caixa com referência a outros países, outras localidades, né? Aqui embaixo a gente consegue ver também o selo, o certificado, né, de originalidade do produto. Então pode ficar tranquilo. Eu vou indicar também o pessoal que eu comprei. Eu comprei esse mousepad, tá? Numa loja. Eu vou mandar pra vocês aqui também. Aí por que eu tô falando isso, né? Porque tem locais que vende a cópia desse mousepad. É uma réplica do mousepad. Ele não vai vir com nada desse jeito, entendeu? É realmente uma réplica. Esse que eu tô aqui em mãos, ele é original, tem tudo certificado, tudo certinho. Vem na caixa bonitinho pra vocês, vai chegar certinho na casa de vocês, beleza? E esse vendedor que eu vou indicar, o produto já tá no Brasil, então você não vai ter que aguardar muito tempo para chegar o produto na sua casa, beleza? E como eu falei pra vocês, esse mousepad eu comprei, tá? Eu não ganhei ele. E eu vou deixar aqui o local, pessoal top. Os caras fazem um trabalho perfeito aí, vão te atender muito bem. Não vou te vender um produto falsificado. E é esse aqui, tá? É a Super Shop. Aqui tá o papelzinho deles. Tem até um negocinho de desconto aqui, ó. Aqui embaixo você consegue ver todas as redes dele, do telefone, tudo certinho. Pessoal de extrema confiança. Eu conheci eles pelo Mercado Livre. Então pode comprar tranquilo, que eu indico. Se vocês comprarem, fala que vieram por aqui, tá? Dá uma moral no canal, vai que a gente consegue uma parceria.